Olá, querida família, olá, crianças, tudo bem com vocês? Mais uma noite aqui louvando o nome do Senhor e aprendendo um pouquinho mais de Jesus. Então agora chama o papai, a mamãe, o primo, a prima, os irmãozinhos e senta aí no sofá da sua casa para louvarmos o nome de Jesus e aprendermos um pouquinho mais da Semana Santa. Então vamos louvar o nome de Deus agora? Vamos cantar a música Restaurados. Vamos todos cantar animados e louvar o nome de Deus neste momento. Eu sou uma obra de arte, planejado em cada detalhe. Deus me fez com tanto amor, a sua imagem eu sou. Eu sou uma obra de arte, planejado em cada detalhe. Deus me fez com tanto amor, a sua imagem eu sou. Mas você conhece a história e sabe que o mal quis destruir a beleza e perfeição que Deus criou em mim. Restaurado no amor de Cristo, então curado eu não quero mais estar. Quebrado se por Ele eu posso ser transformado. Então, curado eu não quero mais estar. Quebrado se por Ele eu posso ser transformado. Eu sou uma obra de arte, planejado em cada detalhe. Deus me fez com tanto amor, a sua imagem eu sou. Mas você conhece a história e sabe que o mal não venceu. Fui manchado e quebrado, mas na cruz meu Jesus morreu. E fui restaurado, restaurado no amor de Cristo. Então, curado eu não quero mais estar. Quebrado se por Ele eu posso ser transformado. Então, curado eu não quero mais estar. Quebrado se por Ele eu posso ser transformado. Restaurados no amor de Cristo. Então, curados não queremos mais estar. Quebrados se por Ele somos nós transformados. Restaurados no amor de Cristo. Então, curados não queremos mais estar. Quebrados e por Ele somos nós transformados. Eu sou uma obra de arte, planejada em cada detalhe. Me refez com tanto amor, a sua imagem eu sou. Muito bem, nós temos a chance de sermos restaurados. E agora nós vamos cantar que Jesus ressuscitou. Jesus ressuscitou no terceiro dia para nos salvar, para salvar a mim e a você. Vamos lá? Jesus falou que viveria. No terceiro dia, Jesus falou que viveria. Ressuscitou, oh, oh, ressuscitou, oh, oh, ressuscitou.
seguinte: ressuscitou, oh, oh, oh. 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 Maravilha, sabemos que Jesus ressuscitou por nós, não é mesmo? E agora nós vamos cantar o amor de Jesus por mim e por você. Mesmo vivendo em palácios, no presépio nasceu, e desde pequenino serviu com amor. Oh, o amor de Jesus posso ver lá na cruz. Ele tanto me amou que me deu salvação. O amor de Jesus posso ver lá na cruz. Ele tanto me amou que me deu salvação. E no terceiro dia ele ressuscitou. No céu hoje ele está e logo voltará. O amor de Jesus posso ver lá na cruz. Ele tanto me amou que me deu salvação. O amor de Jesus posso ver lá na cruz. Ele tanto me amou que me deu salvação. La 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 la. O amor de Jesus. La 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 la. O amor de Jesus. Que maravilha! O amor de Jesus nos restaura. E olha só, qual é o versinho de hoje? Vamos ver? Está lá em 1 Samuel 16:7 e diz o seguinte: porque o Senhor não vê como o ser humano vê. O ser humano vê o exterior, porém o Senhor vê o coração. Como é importante nós sentirmos que Jesus nos ama pelo que nós temos no coração. E não como ser humano, não é mesmo? Que só vê a parte externa das pessoas, do ser humano. Vamos lá então? Olha só. Agora nós faremos perguntinhas da história de ontem, tá bom? Então, olha só, presta atenção lá, chama o papai e a mamãe para ajudar, porque agora é a hora de você relembrar a história de ontem. Primeira perguntinha, vamos lá? O que as pessoas gritavam enquanto lançavam mantos e folhas de palmeiras aos pés de Jesus? Primeira alternativa, Jesus, Jesus. Segunda alternativa, Hosana, viva o nosso rei. Terceira alternativa, salve-me, salve-me. Marca aí, coloca aí no chat, qual é a resposta que você acha correta? Vamos ver lá? Consegue colocar para nós a resposta? A resposta correta é letra B. Letrinha B, tá erradinho lá, né? Tem duas alternativas A, mas é a letra B, tá bom? É a alternativa do meio. Então, quem colocou B está correta, tá bom? Vamos para a próxima? Vou dar um tempinho lá, ó. O que os judeus queriam de Jesus?
Letrinha A. Queriam Jesus como rei do Império Romano e não como salvador deles. B. Queriam o jumentinho teimoso. E C. Que Jesus fosse obediente a eles. Coloca aí no chat, vê se você corresponde aí. Coloca a letrinha A, B ou C. O que você acha que é? Tempo. Vamos lá. 2 segundinhos. Vamos lá. Coloca a resposta para nós lá. Letrinha A. Quem acertou, parabéns. Muito bom. Vamos para a próxima? Perguntinha número 3. Por que Jesus chorou? Resposta A. Estava feliz por ser o rei. Resposta B. Pela alegria do povo. Resposta C. Porque sabia que muitos iriam sofrer. Coloca a resposta aí no chat. Vamos ver qual é a resposta? 2 segundinhos para você colocar aí. O que você acha? A, B ou C? Vamos lá ver qual é a resposta? Letrinha C. Muito bem, parabéns para você que acertou e está atento nas perguntinhas e na história. E agora, o que nós vamos fazer? Vamos ver? Para que parte nós vamos agora? Olha só, nós temos 2 imagens ali, e essas 2 imagens eu já passei ontem para vocês, não é mesmo? Sobre os restauradores. Eles restauram todas as obras de artes, quadros, pinturas, arquiteturas. Eles são responsáveis por restaurar cada detalhe dessas obras. Mas nós sabemos que existe um Deus que pode nos transformar e nos restaurar. Todos os nossos pecados Ele pode transformar a mim e a você. Então, crianças, olha só, agora eu tenho uma experiência para mostrar a vocês. Vamos ver o que acontece nessa experiência do copo e da moeda? Preste atenção. Olá, crianças. Vamos fazer mais um experimento? Preste atenção. Eu tenho aqui uma moeda e um copo em cima da moeda. Vocês estão enxergando a moeda, certo? Vamos ver de novo, vamos ver se vai dar certo. Crianças, vamos fazer mais um experimento? Preste atenção. Eu tenho aqui uma moeda e um copo em cima da moeda. Vocês estão enxergando a moeda, certo? Agora eu vou enchê-lo com água. Observe. Uau! A moeda simplesmente desapareceu. Infelizmente, as aparências podem nos enganar, mas nunca conseguimos enganar a Jesus, porque Ele é onisciente, ou seja, Ele sabe de todas as coisas. Amém? Amém. Viram só? Nós não conseguimos esconder nada de Deus. Então, Deus sabe de todas as coisas e nós não podemos enganá-lo. Então, crianças, não adianta a gente querer mentir, querer falar coisas que nós achamos que sabemos. Nós podemos sempre confiar em Deus, porque mesmo às vezes a gente não falando com Ele, não abrindo o nosso coração a Jesus, Ele sabe de todas as coisas. E é por isso que eu te digo que Ele pode nos restaurar. Jesus está aqui conosco em todos os momentos. E Ele veio para este mundo para salvar a mim e a você. E agora chegou um momento muito especial. É o momento dos pedidos de oração e também de agradecimento. Então agora você vai juntar o seu papai e a sua mamãe aí. Vão fazer os pedidos, coloca lá no chat que nós vamos estar orando por vocês e pelos seus pedidos, tá bom? Então, olha só, neste momento é o momento de oração. Separe um tempinho, ore com a sua família e daqui a pouquinho eu vou estar orando por vocês, tá bom? 1 minutinho para você orar com a sua família e daqui a pouquinho eu vou orar.
Amém? Senhor nosso Deus, gratos somos a Ti, ó Pai, pela vida, pela saúde, pelo cuidado que o Senhor tem derramado em nossas vidas. Obrigado pelas bênçãos até aqui. Temos muitos pedidos, Senhor, dessas famílias que estão nos acompanhando neste dia, nesta noite. Que o Senhor esteja olhando por cada um deles de uma maneira muito especial. Que o Senhor esteja cuidando das pessoas que estão precisando de cura, cuidando das pessoas que estão precisando serem restauradas espiritualmente, serem restauradas emocionalmente. Que o Senhor esteja guiando, cuidando e protegendo a cada uma delas. Também abençoa o nosso programa, que nós possamos honrá-lo neste momento. Abençoa todos nós, em nome de Jesus. Amém. Muito bem. E agora, o que nós vamos fazer? Agora chegou um momento muito especial da nossa noite. É o momento de nós ouvirmos a história. A história de hoje nós vamos ouvir com a professora Mônica. Olha só, é sobre a figueira desobediente. Vamos ouvir a história de hoje? Até daqui a pouquinho. Olá, crianças. Então, hoje a nossa historinha é sobre a figueira desobediente. Está lá em Marcos 11, 12 e 21. Então, certa manhã, Jesus, vindo com os seus apóstolos, ele avistou uma figueira lá na frente. E nela, viu que tinham muitas folhas. E quando a figueira tem folhas, ela tem muitos frutos. Por quê? Primeiro ela dá os frutos e depois ela dá as folhas. As folhas são para proteger os frutos. Então, ele chegou bem perto dela, assim. Quando ele chegou bem perto dela, ele viu que nela só tinha folhas, não tinha frutos. E daí, ele pegou e mandou que ela secasse, porque ela não estava no tempo. Não pode, ela não podia ter feito isso. Dar primeiro as folhas e depois o fruto. Então, Jesus secou aquela figueira. Secou ela, e daí os apóstolos disseram: Nossa, Senhor, como você secou tão rápido aquela figueira? E ele disse: Porque ela não estava no tempo de dar aquelas folhas, e nem os frutos. Jesus, embora não fosse o tempo de figos, e ela estava cheia de folhas, então não tinha nenhum. Porque ele usou aquele incidente para mostrar para os apóstolos que os fariseus, eles só tinham aparência, eles não tinham palavras com Jesus, sabe? E Jesus sempre atende as nossas orações, basta a gente ter fé. Por isso que Jesus fala, não adianta ter aparência, a gente tem que ter fé e cultivar essa fé, tá bom? Muito bem! Hoje nós aprendemos que nós devemos ter fé e confiar em Deus. Só Deus, só Jesus pode nos restaurar e restabelecer todo o mal, todo o pecado que há em nós. Vamos orar agora? Pedir para que Deus esteja conosco, cuidando de nós e da nossa família? Querido amado Deus, te agradecemos, Senhor, porque até aqui o Senhor tem cuidado de nós. Obrigada por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, que nós sejamos cada dia mais preparados para estar ao teu lado, estudando a tua palavra, estudando a lição da escola sabatina e cada dia mais preparados para a tua volta. Em nome de Jesus, amém. Muito bem, acabamos mais uma noite e hoje, agora uma mensagem para os papais e as mamães. Não esqueçam de assistir o culto às 20 horas para acompanhar o culto desta semana também dos adultos, tá bom? Até amanhã.